Na tua opinião, quem é o teu próximo? Quem é o meu próximo? Você não sabe? Venha comigo. Queridos amigos, salve Maria. Eu queria saber, afinal de contas, quem é o próximo. Porque eu já ouvi de tudo. Cada um diz, o próximo é o que está pertinho de mim. O próximo é aquele que vive comigo. O próximo é o meu amigo. O próximo é o meu comparsa. O próximo é aquele que é o meu cúmplice. Cuidado. Quem é o próximo, afinal de contas? O Evangelho de hoje vai contar. Naquele tempo quiseram pôr Jesus à prova. Vejam bem, acompanhem. Naquele tempo, um mestre da lei se levantou e, querendo pôr Jesus em dificuldade, perguntou: Mestre, que devo fazer para receber em herança a vida eterna? E Jesus disse: O que está escrito na lei, como lês? Jesus respondeu com a outra pergunta. E ele então respondeu a Jesus: Na lei está escrito: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, com toda a tua alma, com toda a tua força, com toda a tua inteligência. E é o próximo como a ti mesmo. Eles tinham a ideia de que o próximo é o da mesma raça, o cúmplice, aquele que estava pertinho, aquele que... Entenderam, né? E nosso Senhor quis dar uma grande lição. Um próximo não é um cúmplice. O próximo não é aquele que está perto. O próximo quem é? Preste atenção. Jesus disse: Tu respondeste corretamente. Faze isso e viverás. E nosso Senhor continua: Certo homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos de assaltantes. Estes arrancaram-lhe tudo, espancaram-no e foram embora, deixando quase morto. Por acaso, um sacerdote estava descendo por aquele caminho, quando viu o homem, seguiu adiante pelo outro lado. Viu, o mesmo aconteceu com o levita, chegou no lugar, viu o homem e seguiu adiante pelo outro lado. Mas um samaritano que estava viajando chegou perto dele, viu e sentiu compaixão, aproximou-se, fez curativo, derramou óleo e vinho nas feridas. Era o costume daquele tempo, eram dois remédios que utilizavam. E continua: E levou depois para uma pensão, colocou no próprio animal, levou para uma pensão, cuidou dele, ainda deixou dinheiro para pagar adiantado qualquer despesa. E nosso Senhor conclui: Na tua opinião, qual dos três foi o próximo do homem? O sacerdote, o levita, que passara adiante, não quiseram nem saber, ou o samaritano que cuidou dele? Deu remédios, curou das feridas, ainda alojou numa hospedaria. E eles responderam: Aquele que usou de misericórdia para com ele. Então o próximo é aquele que usa de misericórdia. O mais próximo de nós é nosso Senhor Jesus Cristo, que usou de misericórdia para comigo, para com você. E Jesus diz: Vai e faz a mesma coisa. Seja você um próximo. Não fique esperando pelo seu próximo, mas seja um próximo em relação aos outros. Procure ajudar aqueles que precisam e conduzi-los a Deus. Procure imitar a nosso Senhor, que se aproximou de você, que se aproximou de mim e que nos conduz para Deus. Cura das nossas feridas e faz o bem de que precisamos. Portanto, o próximo é aquele que age com misericórdia, aquele que faz o bem. Vai e faz o mesmo. O próximo não é um cúmplice, não é o que está perto. O próximo é aquele que age com misericórdia. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.